Dá um zero nas máquinas dos americanos, velho. Então, o grandão que sobe de uma vez só, velho. Nunca vi um negócio desse. Decola de uma vez só. US Air Force. Olha ali a máquina saindo agora. Aonde que o cara tá, velho? Se tivesse voando ia estar quente ali onde ele tá sentado. Chegar bem pertinho disso. Muito louco, hein, meu? Eu ainda vou tirar uma foto com um míssil. Aí você tá sem míssil, com um míssil apontado pra minha cabeça. Aí um dos meus lixeiros. Say hello. Amazing. Vai interromper a conversa dos outros. Oi, eu não vi, isso aí é inglês. Nossa, tá sendo divertido, velho. Ó, tô vendo barulho, tem motor esquentando aí, vamos ver se não tá certo. Tá saindo um monte de jatinho desse daí, isso aí provavelmente a galera que tava aí só pra visitar. Tá indo embora um atrás do outro, meu. Isso aí não tem graça, não. Pois, as loirinhas aí tomando sol.